Bom dia, gente. Já estou aqui tomando meu cafezinho que eu acabei de fazer. E o Isaac acabou de acordar. Hoje a gente tem dentista. Hoje ele vai arrancar um dente dele porque, se eu não me engano, é a presa dele que não caiu e já tá nascendo outra por cima, gente. Já é um terceiro, acho que terceiro dente que a gente tem que arrancar no dentista porque não fica mole, não cai. Então, para não ficar torto, né? Aí eu vou levar ele pra tá tirando hoje. Hoje ele não tem aula, graças a Deus, né, Isaac? Tá todo animado que hoje não tem aula. E então hoje a gente vai sair, daí eu vou passar lá comprar umas coisinhas pra confeitaria também, porque logo mais tem doces. E é assim, gente, tem semana que tem vários doces, tem semanas que não tem. E a semana que não tem, eu aproveito pra fazer meu serviço, pra dar uma limpada. E assim vai, né? Devagar a gente vai se ajeitando. Então é isso, gente. Acabei de fazer meu café. Vou agora arrumar a cama, deixar a cama aí esticadinha, né? Porque eu gosto de sair e deixar a cama arrumada. E eu vou gravando meu dia a dia pra vocês. Também vou gravar pra vocês os produtinhos que chegaram no mês de agosto da linha Minuano, tá? Eu vou postar, eu vou gravar, vou mostrar aqui pra vocês também a caixinha do mês da linha Minuano. E conforme eu vou fazer o meu dia lá, vou ver se eu consigo gravar pra vocês lá na cidade alguma coisa, onde eu compro os produtinhos e assim vai. Então é isso, gente. Já curte o vídeo, deixa aquele like e se inscreve aí no canal, tá bom? Fiz um cafezinho aqui, ó, pro Isaac tomar agora, né, Isaac? Ele vai de barriga cheia pra arrancar o dentinho. Você não tem medo, né, Isaac, de tirar o dente, né? Gente, ele não tem medo, pra ele é normal. Ontem eu falei pra ele assim, Isaac, amanhã a gente vai trocar o dente. A gente vai trocar o dente. A gente vai arrancar o dente. O que você falou, filho? Tá. Tá, o cabelo, gente, tem que cortar, filho. O cabelo tá muito grande. Então é isso, gente. Agora ele vai tomar café dele, depois a gente vai se arrumar. Agora eu vou organizar o meu quarto. Ó, vamos abrir a janela, né, pra entrar um ar. E vou deixar a cama esticadinha, arrumadinha. E depois eu vou trocar de roupa. Prontinho, gente. Saí, deixar a cama arrumada já é muito bom. Deixa eu trocar a data aqui, que hoje eu acho que é dia 26 de agosto, né? Sexta-feira. Então, ó, tudo ok. Tem roupa no varal para me recolher, mas eu vou recolher mais tarde. E é isso então, gente. Prontinho, gente. Já tô pronta. Vou assim mesmo, simplesinha, de calça jeans, bolsa, pra levar o Isaac no dentista. Depois eu volto aqui mais um pouquinho com vocês. Gente, deixa eu mostrar pra vocês então o que que eu comprei lá no centro, que eu falei pra vocês que eu ia comprar pra confeitaria. Comprei. Comprei dois chocolates ao leite, dois do branco, ó, fracionado, cobertura. Aí eu peguei três pastas americanas que a gente vai ter festa, então a gente tá comprando aos poucos. E comprando também pra festa do Isaac, né, gente, pra não apurar. Eu comprei essas bases. Nessa formato quadradinho aqui, ó. Uma belezinha. Comprei duas que vem 20, então são 40. E comprei corante também, que chegou. Esse chiclete. Esse daqui é a Marsala. E esse daqui é o amarelo neon, que a gente vai usar. Então foi isso que eu comprei na confeitaria aqui. E, gente, deixa eu mostrar pra vocês também nesse vídeo as comprinhas que eu fiz pro Isaac, que eu sei que vocês amam ver comprinhas. Essas aqui, gente, é a comprinha da live que eu fiz. Aí chegou também. Aqui são as coisinhas que eu fui buscar lá na loja. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, eu comprei tudo em live, depois eu fui buscar. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui, nada a ver. Vou abrir aqui e vou mostrar pra vocês certinho. São roupas de frio, essas aqui algumas de frio, tá? Que eu comprei já grandinha, porque a gente é mãe. A gente que é mãe, a gente é dessas, né? Ó, já aproveitei, comprei de frio pro Isaac, um tamanho assim que dá pra usar agora e outro que dá pra usar depois.
Aí veio o brinde, ó. Veio um copo e um lápis da Lacazul. Comprei essa manga longa aqui pro Isaac de frio. Que ela estava de R$ 83,00. Estava por R$ 39,90 lá na Rufato. É uma loja que é vizinha aqui da minha cidade, tá, gente? Daí eles fazem live e o valor é muito bom. E essa blusa aqui, gente, é de marca. Ela é da Johnny Fox. Johnny Fox, uma coisa assim. Olha que linda, na verde com cinza. Eu amei essa cor. Só que é difícil de pegar, né, gente, as peças. Porque às vezes sai muito rápido. As mães ficam doidas. Aí esse conjuntinho de moletom de R$ 143 por R$ 79,90. Até no crediário eles fazem no cartão de crédito. Aí esse daqui eu peguei no 10. Só que ele vai ter que usar já. Vai ter que usar já pra não perder logo, né, gente? Pra não perder. Aí esse eu peguei no 14, que eu achei muito linda essa cor fluorescente. De frio, ó, já vai dar pra usar bastante o ano que vem também. De R$ 189 por R$ 79,90 também. Vem com a calça. A calça também é bem bonita, ó. Vem um detalhe aqui, ó. Super gostei. Daí eu comprei esses dois conjuntinhos pra ele de frio. Aí, aqui também eu peguei de calor. Algumas peças de calor. Vou mostrar pra vocês. Ó, eu peguei uma camiseta pro meu marido usar no aniversário do Isaac. Que a gente já vai comprar uns pouquinhos de aniversário, né? Eu também tô escolhendo do Isaac. Não sei ainda que ele vai usar. Mas meu marido, eu peguei essa camiseta linda, floral, bege. Falei, você tem que fazer ele experimentar, ó. Tava por R$ 49,90. De R$ 108 por R$ 49,90. Essa marca aqui é maravilhosa. O tecido, muito boa. Achei linda, gente. Aí eu peguei aqui de calor pro Isaac. Agora o Isaac usa bastante, agora começou o calor, né, gente? Conjuntinho assim, ó, de regatinha, que a gente gosta. Eu amei também essa estampa. Por mais que o Isaac não usa muito florida, que ele não gosta de muito flor, mas esse aqui tá um flor bem basiquinho. Acho que ele não vai ligar, vamos ver, né? De 99, gente, ele estava por 40 e pouco, se eu não me engano. Ó, bermudinha preta, moletom. Essa daqui também, ó, cinza, que eu amei, cor terra. Aqui é a regatinha dele. De R$ 85 tava por R$ 59,90, gente, esses conjuntinhos de calor. Eu peguei ele no 10 e no 12, gente. O Isaac tá entre 10 e 12, né? Ele é bem magrinho, dá pra usar bastante. Aí, esse daqui eu comprei de presente. Esse aqui eu comprei na live também de presente, ó, pro Dia das Crianças. Já tá aqui, né? Eu ainda tenho que comprar mais presentes, que eu ainda não comprei, mas a gente vai comprar aos poucos, né, gente? Aí, esse eu peguei pra mim na live também, que eu acho que eu vou usar também no aniversário do Isaac, não sei, vamos ver. Peguei essa rasteirinha, gente, olha que linda, que arraso que ela tava. Ó, ela tava de R$ 116 por R$ 29,90. Precinho super bom, ó. Linda, linda, linda. Amei. Aí eu peguei o tênis da Via Marte. Também tava na promoção. Achei ele lindo. Acho que eu vou usar no aniversário do Isaac, gente. Porque tênis a gente fica mais à vontade, né? Ele tava, ó, de R$ 280 por R$ 189. Daí eu peguei ele, maravilhoso, maravilhoso. Então é isso, gente, a comprinha que eu fiz, né? É, que eu queria mostrar pra vocês, essas comprinhas. Agora eu vou organizar, vou guardar pra continuar o vídeo aí com vocês. Então, gente, agora eu vou mostrar pra vocês o que veio aqui na minha caixinha do mês de agosto da Minuano. Veio, ó, o amaciante concentrado que rende 25 lavagens do clássico. Gente, é muito bom, o cheiro é maravilhoso. Veio esse, o lava-roupas líquido de coco, que eu gosto de usar nas minhas roupas de cama. Gente, fica muito gostosa a roupa de cama, suave, macia. Veio o sabão glicerinado, tira manchas, que ele é de bicarbonato, gente. Você pode estar misturando também no seu sabão em pó, que eu gosto, que fica bem gostoso. Veio de limão, ó, controle de odor, nunca tinha testado. Dá pra você lavar multiuso, ó, lava-roupas, lava-louça, lava tudo, né, gente? Aqui temos o floral, que é o sabão, que ele é em pó, né? Pra tá lavando também. Veio também, gente, o desinfetante. Esse daqui é óleo essenciais
Gente, ele é muito gostoso. O refrigerante da Minuano, eu falo que é um dos melhores. É muito bom mesmo. Aqui temos o desinfetante aerosol, que eu gosto de usar também quando eu vou trocar roupa de cama, gosto de passar no sofá quando eu limpo. É muito bom, né, gente, passar nessas superfícies. E veio também o Mute, o uso da Minuano de lavanda, ação bacteriana, gente, ele é maravilhoso. E veio os nossos detergentes, gente, esse mês veio de coco, que eu adoro limpar meu chão com de coco, veio dois. E veio dois de maçã, que é o poder desengordurante, olha que legal. Então é isso, gente, os produtinhos do mês de agosto da Minuano foi esse.